Romário marca 4 gols em 2 jogos e se aproxima dos artilheiros do campeonato. O baixinho comanda o Flamengo em mais uma vitória difícil, dessa vez contra o Sport. O Flamengo entra em campo depois de ler um aviso enviado ao vestiário. Urubu com a corda no pescoço é presa fácil para o leão. O torcedor não sabe da provocação. Mesmo assim, grita desesperado pelo domador Romário. Para domar o leão, Romário obriga Jefferson a recuar para Bosco, que pega com a mão. O tiro indireto termina na bomba de Rodrigo. O leão mostra as garras e empata com Robson. O segundo tempo começa e o Flamengo tenta espantar o bicho. Rogério faz pênalti em Iranildo. Romário agarra a bola com força para não deixar o segundo gol escorregar. Mas a fera continua solta e com fome. Iranildo derruba Leonardo. Pênalti para Lima cobrar. O Sport empata apenas 1 minuto depois. O tal aviso parece que vai se realizar. Mas Romário tira a corda do pescoço do Flamengo, enjaula o leão e liberta o grito de 20 mil torcedores. Sábado no Maracanã tem o duelo Romário-Marcelinho. O Flamengo recebe o Corinthians. E Romário prova no vestiário depois da partida que foi realmente um banho de bola de Romário. Não só do Romário. Acho que o Flamengo fez um grande jogo. Grande jogo, Romário promete mostrar ao técnico da seleção. Ele vai ver um Romário bastante motivado, né? Motivado, com 10 gols no Brasileiro, querendo de novo a amarelinha. Eu tive essa oportunidade, quero de volta, quero voltar. Então, Luxemburgo, muita atenção, porque sábado, Romário vem aí. Isso aí, olelê, olalá, Romário vem aí, o bicho vai pegar. E se Deus quiser, vai continuar pegando.